em destaque de hoje está na Associação dos Advogados, onde acontece aula de dança de salão, uma iniciativa da OAB Santos com a associação. Para falar um pouco sobre isso, eu estou aqui com a professora Renata. Renata, explica um pouco para a gente como é que funciona essa aula, quais são os ritmos que estão ensinados. Então, essa aula é para todas as pessoas, que mesmo que não saiba dançar. A gente está começando com dois ritmos, com samba e forró. Então, assim, a gente está procurando usar das 8 às 9 samba e das 9 às 10 forró. Para os advogados e para os amigos que não sabem dançar. Então, os advogados, mesmo que não saibam dançar, pode estar vindo, estar fazendo aula, é isso? Isso, eu prefiro que não saiba nada, porque aqui a gente vai ensinar do comecinho, bem do comecinho. Então, eu prefiro que não saiba, e mesmo que saiba um pouquinho, reaprende, que isso é muito bom. Acho que é importante a gente estar destacando os benefícios que a dança de salão traz para a saúde, não é verdade? Então, todos os benefícios possíveis e imagináveis. Assim, faz bem para a saúde, para a saúde mental, para o bem-estar físico, mental. É uma atividade física de pouco impacto, né, na realidade. E é um bem-estar para você fazer amigos e sair, passear e dançar, né, que é uma maravilha. Renata, você e seu marido também iniciaram sem ter nenhum conhecimento de dança e hoje estão dando aula os dois, né? Isso, a gente aprendeu, ele aprendeu primeiro, depois eu entrei e tal. E a gente junto construiu praticamente quase 10 anos que a gente está. Os filhos dançam, a gente dança e eu gosto do que eu faço. A gente gosta do que faz, é muito bom. Tá, eu incentivo então. Muito, venham aprender. Com o presidente da Associação dos Advogados, Sérgio Justini. Fala um pouco pra gente como é que é essa iniciativa da dança de salão, que é uma parceria da Associação com a OAB. Boa noite. É uma iniciativa interessante e o pessoal acabou acolhendo essa parceria, né? Com uma ideia que surgiu aí de a gente fazer essa dança de salão na associação e o pessoal acabou aceitando a ideia. Tanto que está cheio, né? Temos quase 50 pessoas aí e essa é só a segunda semana. Então, espero que isso daqui dê bons frutos e que aumente essa quantidade de pessoas que venham participar. E aproveitando, já faz um convite também, né, para os advogados que tiverem interesse de estar participando. Exatamente. Os advogados inscritos na OAB Santos e os associados da associação têm livre ingresso, têm cortesia, eles vão fazer o curso sem nenhum custo. Venham participar, venham dançar com a gente aqui. Bom, eu tô aqui com a Heloísa Helena, vice-presidente da associação. Heloísa, fala um pouco pra gente sobre essa iniciativa da dança de salão. Foi uma ótima iniciativa, já está dando certo, vocês podem ver que o salão já está lotado. Semana passada, a primeira aula, muita gente veio e hoje devem ter comentado com outras pessoas, né? Tem bastante gente. O pessoal está adorando, tem que participar, tem que desestressar, né? Nosso dia a dia é muito corrido. Foi muito bacana essa oportunidade. A gente já teve aqui um tempo atrás também, numa outra gestão nossa. O pessoal sempre adora, sempre gosta. Teremos esses ritmos agora, né? Porque é samba e forró. Mas daqui a 3 meses, se Deus quiser, vamos ter outros, não é? Acho que o pessoal vai continuar prestigiando e a gente vai continuar. E eu percebi que você também estava fazendo as aulas, não é isso? Estou sim. Estou meio enferrujada e tal, mas devagarinho eu aprendo. Daqui a 3 meses vou estar melhor, se Deus quiser. Eu achei interessante essa iniciativa da OAB de aproximar os advogados através da dança, que é um modo também de confraternizar os advogados, se conhecerem melhor, e uma terapia também, que a dança é algo que faz com que você relaxe, movimente o corpo, além de exercício importante. E eu achei muito legal essa iniciativa e estamos aqui todos juntos, né? Estreitando relações, saindo um pouco da rotina que é fatigante do escritório e um momento de descontração e lazer. Essa iniciativa foi ótima da OAB, da Associação dos Advogados, estimular
atividade física por parte dos advogados e foi uma iniciativa ótima. Eu, por exemplo, não sabia dançar, comecei a frequentar as aulas aqui na associação, está sendo maravilhoso. A Associação de Santos tem a honra de homenagear o ministro Paulo de Moura Ribeiro, que é formado pela Católica em 1976, foi substituto aqui rapidamente e hoje é o ministro do STJ. Doutor Paulo, um prazer recebê-lo aqui e eu gostaria de perguntar rapidamente quais são os desafios que o senhor vislumbra no STJ enfrentar, a rotina muda completamente, né, doutor? Bom, antes de mais nada, muito obrigado pelo convite da OAB, muito gentil. Eu advoguei em Santos, advoguei bastante aqui em Santos e por isso eu agradeço sobremodo a acolhida que estou tendo aqui neste momento tão particular na minha vida. No meu modo de ver, o meu grande desafio é manter o nome do Tribunal da Cidadania, ou seja, aquele tribunal responsável pela pacificação da jurisprudência no país. Então eu acho que esse é o grande desafio, é a meta do STJ, é isso que eu tenho que observar. É uma singela homenagem e hoje tem não só advogados, como amigos do Dr. Paulo aqui. É sempre um prazer revê-lo e desde já nós desejamos uma grande jornada e boa sorte. Amém a todos nós, muito agradecido. Mais uma vez, obrigado essa acolhida tão gentil que eu estou tendo aqui na minha cidade. Muito obrigado. Com o advogado Rodrigo Marçaioli, que está aqui na homenagem ao ministro Paulo de Moura Ribeiro. Rodrigo, como é que é ter um ministro da STJ aqui na cidade de Santos e essa homenagem da OAB? Olha, Sérgio, é um momento de muita alegria, de muita satisfação por ser o Dr. Paulo um filho da terra, né? O reconhecimento da carreira jurídica aqui na cidade de Santos, que já forneceu tantos juristas famosos, grandes desembargadores, grandes ministros do Supremo. Para nós é uma satisfação muito grande. É justa a homenagem. Eu sempre digo que a homenagem tem que ser dada em vida, até para você poder ter essa retribuição. E hoje isso nem chega a ser uma homenagem, porque ele vem dividir um pouco do saber dele proferindo uma palestra. Mas acho que para nós tem que ser referendado isso, tem que ser deixado marcado aqui nos anais da OAB a passagem do Dr. Paulo por aqui, porque ele vai ter uma tarefa muito árdua lá em Brasília. E a gente espera, né, que nesse momento atual aí que vive a justiça brasileira, que ele consiga dar vazão, dar conta, dar transparência, da mesma forma simpática que ele é como pessoa que atende bem a todos aqui. É importante, você registrou bem, até porque a cidade é fruto de grandes valores no campo jurídico. Nós tivemos aí o doutor Peluso agora, que dirigiu agora o Supremo. Então é importante esse registro, é importante os amigos virem aqui, os advogados também da região marcarem presença nisso aqui, porque só tem a ganhar a própria região e a justiça, como você falou, está passando um momento muito complicado, uma transição, e eu acho que isso tem que ser marcado e os advogados têm que sempre prestigiar e sempre virem aqui, até no sentido de você tentar alterar uma coisa que está marcada aqui, que não está funcionando. Não está funcionando, é verdade. E o Dr. Moura Ribeiro tem uma presença assim, de espírito muito grande para esse... Essa postura conciliadora, agradável, uma pessoa simpática, de fácil trato, de fácil conversa, e isso é muito bom para estreitar esse relacionamento. Ministério Público, advogado e magistratura. Muitas vezes parece que estamos anos-luz de distância e quando você conversa com ele, parece que não, nós estamos assim num bate-papo de um café. E é isso que a gente espera, que ele leve essa imagem da categoria da OAB para lá, para Brasília, e que lá consiga aí estabelecer realmente um contato, uma afinidade maior entre todos nesse tripé da justiça. Isso que você falou, Rodrigo, é importante porque nós verificamos aqui juízes e advogados, e não só o objetivo é prestigiar o Dr. Paulo, isso é importante. Te agradeço desde já a presença, esperando que você volte aqui sempre a cara, que você está meio sumido aqui. É verdade, mas é sempre um prazer estar com vocês, sucesso, parabéns aí pela reportagem, pelo programa.